Thank you.
Não sei como aguenta. Nossa, vai, a saúde vai puxar. Imagina ele pegar com o Lucas. Ele é muito. Se ele tem um pouco do. O Daniel tem, né? De ficar. Fazendo coisa. Que melhor não me lembro. Eu já tô aqui, meu pai, meu carinho, pegando o caminho.